meus amorizinhos do canal da Princesa Slime. Hoje a gente vai fazer uma competição de desenho. Só que a gente pensou, como tá chegando São João, tá aqui um toró de chuva, a gente colocou um montão de coisa aqui pra guardar as pinheiras, né? Pra coisar a pinheira. Então, eu pensei bem aqui. Então a gente vai fazer uma competição de desenhos do São João. Desde a chuva e tal, assim, relacionados. E agora no meu canal, porque primeiro foi no canal da Anne. E então, vamos lá, né, Anne? Que tá o estojo com 3 partes. Nessa daqui tem caneta para desenhar. Tem caneta para desenhar nessa primeira parte. Nessa daqui tem canetinhas para pintar. E nessa outra, que ainda não está aberta, tem lápis para pintar. Então, vamos lá. O caderno está a postos. Vamos. Bora lá, Anne? Vou procurar uma folha bem boa aqui. E agora jogar no lixo, né? Ó, você vai desenhar aqui nessa folha aqui. Eu vou desenhar nessa. Essa? É. Eu vou aqui procurar um desenho, galera, pra gente poder desenhar do São João. Ou melhor, a gente vai sortear qual primeiro. Galera, a Aninha tava aqui me falando que ela me perguntou bem Escola assim. Maria Rocha. A sua escola Maria Rocha encheu? É. Ela me perguntou se a minha escola encheu de água, galera. Eu disse que não, porque a dela encheu, aquela lá entendeu, né, galera? Mas, Anne, você vai ter que sortear um desses 2 papelzinhos. Um tá escrito fogo, que é o São João, o outro tá escrito chuva, que é chuva, né? Então, vai desenhar alguma coisa com isso. Deixa eu ver aqui. Qual você quer? Qual é o São João? Não posso te dizer qual é o São João, né? Oxi, ketchup rosa, galera. Rosa? É rosa? É rosa. Nunca vi. Chuva. Galera, ela tirou chuva. Chuva. Então a gente vai Tirou desenhar chuva. alguma coisa relacionada à chuva. Vamos lá procurar alguma coisa relacionada à chuva aqui. Galera, a Aninha vai desenhar essa. E eu vou desenhar essa daqui bem fofinha, ó, galera. Mas né, a Aninha vai desenhar primeiro essa. E a minha vai estar aqui embaixo pra mim desenhar. Então, vamos começar. Eu vou pausar porque vai demorar um pouco, né? Então, aqui estão essas coisas. Anne, você prefere caneta ou canetilnes pra passar por cima? Caneta. Caneta normal? Eu vou usar canetilnes. Então, começa aí com isso. Galera, a gente